Estos hermosos animalitos estão nestes a mano. My Oliver Friend utiliza lana para criar obras idênticas a tu mascota. Com a técnica filtrado com aguja, pouco a pouco vá dando forma às suas criações. Destacando os rasgos mais característicos de nossos melhores amigos peluditos. A maioria de seus pedidos são de perritos e gatitos. A Nanita liquida recholismos. Também cria outro tipo de mascotas como conejos. Monos. E outros amiguitos peluditos. Concha de sua madre. Obras de arte.